Olá meus amigos, sejam todos bem-vindos ao canal Apocalypse século XXI. Estamos de volta com mais um vídeo no canal e neste vídeo vamos resolver o seguinte exercício. Exercício 19: Encontrar a equação diferencial da família de curva dada por y igual a C1, que multiplica por expoente 2x, que multiplica pelo cosseno de 3x, mais C2 que multiplica por expoente 2x, que multiplica por seno de 3x. Portanto, para resolver esse exercício, vamos aplicar a mesma ideia que nós aplicamos no exercício anterior. Só que aqui, eh, vamos aplicar mais um artifício simples para, portanto, solucionar esse exercício. Inicialmente, vamos dividir toda essa expressão eh, por e2x ou multiplicar toda essa expressão por menos 2 x para eliminar o e2x. Depois, vamos aplicar este artifício simples que eu faço referência. Então, é isso que eu vou fazer inicialmente, não é? Vou dividir toda essa expressão por elas expoente 2x ou multiplicando essa expressão por expoente menos 2x e obtenho a seguinte expressão: é, y que multiplica por expoente menos 2x, igual a c1 que multiplica pelo cosseno de 3x, mais c2 que multiplica por seno de 3x. E, em diante, vou é, derivar ambos os membros da função diferencial. Tá? Então, ao derivarmos os membros da função diferencial, obtenho a seguinte expressão. É, primeira derivada de y Vezes e2-2x Menos 2y E2-2x Igual a derivada do cosseno de 3x Inicialmente vou derivar o argumento tá? 3x a derivada é igual a 3 E a derivada do, do cosseno de x é menos seno Então teria menos 3 seno C1, seno de 3x, mas faço a mesma coisa para derivar o seno de 3x. Derivo inicialmente o argumento: é, 3x a derivada é igual a 3c2 vezes a derivada do seno, que é cosseno, nesse contexto de 3x. É, podemos observar que caiu numa expressão muito interessante. Né? Mas mesmo assim não consigo eliminar diretamente as constantes arbitrárias C1 e C2. Então o que eu vou fazer em diante? Vou mais uma vez derivar em função diferencial. Até encontrar uma expressão semelhante a essa, só assim que eu vou substituir essa expressão à esquerda. Então, derivo mais uma vez em função diferencial ambos os membros. Tá? Então, caio na seguinte expressão. Segunda derivada de y vezes euro menos 2x, menos 2, primeira derivada de y eurospointe menos 2x, menos 2, primeira derivada de y eurospointe menos 2x, mais 4y, eurospointe menos 2x, igual a derivada do seno de 3x, né? nesse contexto, será igual a 3 cosseno de 3x, que multiplica por menos 3 c1, tenho, portanto, menos 9 c1 cosseno de 3x. A derivada do cosseno de 3x é igual a menos 3 seno de 3x, que multiplica por 3. Então, tenho aqui menos 9c2 seno de 3x. Se olharmos bem para essa expressão, isso que eu fiz referência, a ideia é derivar mais uma vez para encontrarmos uma expressão semelhante a esta. Se olharmos bem para essa expressão, nós temos aqui menos 9c1 cosseno de 3x, menos 9c2 seno de 3x. Então, se eu evidenciar o menos 9, eu caio numa expressão semelhante a esta. Então, tanto menos 9 evidenciado teria C1 que multiplica por seno de 3x mais C2 que multiplica por seno de 3x. Então, essa expressão será igual nesse contexto a quem? A esta, a y elas põem menos 2x. Só que depois multiplico aqui por 9. Então, menos 9 c1 3x menos 9 cosseno de 3x é igual a menos 9 y elas menos 2x. Então, é que eu faço no próximo passo. Substituo tanto essa expressão por é, y elas menos 2x e multiplico por menos 9. Em diante, eu posso observar que já não tenho o cosseno nem seno, mas tem aí uma função cuja derivada é a mesma. Então, vai, se eu continuar a derivar, vai ser ela mesma. Então o que eu faço? Multiplico toda essa expressão por el expoente 2x. Ao multiplicar toda essa expressão por el expoente 2x, eu vou eliminar este termo mais repetido, que é o el expoente menos 2x. Então, caio nessa expressão. É, portanto. Segunda derivada de y menos 4 vezes a primeira derivada de y mais 13y é igual a zero. Atenção que ao substituir essa expressão por y, eu menos 2 vezes menos 9, automaticamente eu eliminaria todas as constantes arbitrárias e poderia terminar aqui. não é? Mas para simplificar essa expressão, né? então eu faço isso. Tá? É, portanto, inicialmente aqui por outra, né? 4y. Eu respondi menos 2x e aqui eu tenho menos 9y correspondi menos 2x. Eu posso, nesse contexto, passar essa expressão que está aqui a subtrair, a somar no membro esquerdo, então isso daria 13y correspondi menos 2x e por fim poderia, nesse contexto, multiplicar toda a expressão por expoente 2x e cairia nesta equação diferencial de segunda ordem. Tá? Então tenho aqui a equação diferencial é, da família de curvas dada por. É, y igual a C1 menos 2x coseno de 3x mais C2 menos o 2x seno de. 3x. Encontrei, então, a solução do exercício número 19. Portanto, resolvemos o exercício número 19. E, no caso de dúvida, vocês escrevam aí nos comentários. Ou, se tiver uma ideia diferente para a solução desse exercício, também podem escrever nos comentários, tá? Então, como tarefa, resolvam o exercício número 20. Isto é, encontrem a equação diferencial da família de curva dada por y igual a a elevado a 2x mais bx elevado a 2x. No caso de dúvida, espero no próximo exercício. Um abraço e até o próximo vídeo.